Teste funcionando Áudio tá ok, funcionando, tudo Tá chegando? Fala aí Ô, oh, ô, oh, teste Tudo ok aí, rapaziada? Boa! Vamos voltar com tudo, meus parceiros vai. Vamos que vamos Vai, Dan, então, vai embora. Senta, moleque Seja feliz Agora vai, gordão Agora vai já manda o link aí de aí, novo. Pera aí, pera aí, vou ver aqui. Já te liga aí. E aí, vê se tá no áudio aí. Hã? Link final. Tem que apagar outra live, mano. Ué? Cadê o ao vivo? Tá saindo, viado? Tá saindo aí? Tamo ao vivo? T Tão ouvindo e a aí? gente? Não, vai, testa. Testa aí, o GG André Braga. Ó, Aqui tá saindo. Tão ouvindo tá a me gente? Tá me ouvindo? Link final, joga pra nós aí. Alô, alô. Tamo aparecendo? Tá, tá aparecendo. Mano, na vida do se ele quiser vir. Foi? Foi, foi, agora tamo ao vivo. Tamo ao vivo! Caralho! Tamo ao vivo! Estamos ao vivo! Estamos ao vivo e Nossa! Meu Deus! Não mexe muito nem no, nem no fone, mano! Nem, nem, nem no fone. Não, não, não. Eu vou fazer eu começar no... Nossa, vou até acender o cigarro. Mano, vou até acender o cigarro. Vou, vou, calma, deixa eu postar aqui. Vamos Me lá. Manda o um link aí, GG. Link. Tô copiando o link direto aqui do. Família, a gente é ia o podcast, mas conseguimos, não sei como. Clica aí. Tamo ao vivo. Vou, aqui. Vamos tocar ideia. Diego tá aí, ó. Vem. Bora, Vem, filho. Bora, manda as perguntas aí. Vamos ir alto hoje. Vamos aqui, responder perguntas <laughs> hoje. O que você acha, Zé? Bora! Cadê o link, Gigi? Estou enviando aqui pro pessoal também. Você pegou o link aí, Diego? Ah, eu copiei direto lá do YouTube. Ah, demorou. É isso mesmo, é, né? Os caras estão comemorando. Sai, galera. Caralho, da hora, mano. Você é louco. Isso também, mano, hoje nós vai fazer um podcast se essa porra não parar. Nós vai, nós vai botar pra fuder hoje aqui, mano. Nós vamos falar mal de todo mundo, mano. É. Tá funcionando? Tá, faz a intro aí, padrão aí. <laughs> Pode fazer a intro, é? Gigi, ou vai não, parar não. de novo? DG. Não, não vai não, se Deus quiser. Vou deixar mais em de nada aqui. Cadê os? Nós estamos em 1.080. Não, isso aí não é, um... isso não, é 1080, 1080. Isso não é hora. Posso começar o podcast? E aí, família suave, começando mais um Indadecast. Que número, GG? 142, 142, 142, mano. Aí pensou que não ia conseguir, cara. Não mexe em nada, GG. Não Pelo move, amor de Deus, não mano. move o músculo. Hoje, meu. já fez alguma transição aí? Não, eu vou fazer. Mas tem que fazer a tá, pra câmera dele. Não, de câmera tá Ah, tá. Hoje Diego Derril, mais uma vez. Seja bem-vindo, irmão. Vez, caralho. Irmão. Paz, pelo jeito vai ter a quarta com vai, o delegado. Não vai. sei se vai dar tudo de chegar. É. E a quinta com o Gardenal. Eita porra. Paz, eu vou. Toma <laughs> um quarto pra mim, que eu vou morar aqui agora. <laughs> Mano, não Pal... morre, Snyder. o Palombo. morre, Slider. O Palombo tava vindo, não sei se vai vir, porque a gente falou que não ia ter, que, não ia que, ia ter, que ele voltou. Que vai. E aí, ele vai vir ou produção? A produção está comunicando com ele ali. Ah, é. Oi? Agora ele esticou uma reunião, como não estava rolando. Mas ele falou: André, fala com o Snerling, marcar que eu vou voltar. Demorou. Então o, o Jorge senta aí. O Jorge, que é delegado do Dake, <laughs> há 20 mas, anos. Mas quando ele voltar, eu vou poder voltar com ele de novo. Só que eu acho que a zica foi você, hein, mano. Foi eu, cara. É, mano, você deve não. estar com muita energia, mano. Zica, não, a energia tá boa. Você, tá... É você participou da ponte lá. Eu participei da ponte. Estudiar é, tá... uma lavada. Não, não, pelo amor de Deus. GG. Nossa Centraliza Senhora. Centraliza aí, GG. Centraliza. Vamos fazer esse podcast hoje com o Diegão. Vamos certo? levar nossos nosso peças Diego aqui, do Jet, se você não conhece o Diego. O Instagram dele tá aí embaixo na descrição, certo? Vamos bater um papo, mano, da hora. Vamos falar hoje sobre os bagulho que tá acontecendo aí no mundo, né, mano? Da polícia, os bagulho que aconteceu aí nesses tempos pra cá. E vamos comentar, Isso. mano. Vamos responder pergunta. responder pergunta. Ó, Diego Rios é o brabo deputado estadual é, é na veia. É. Caralho, você Pré candidato tá... aí. Você não tá fraco não, hein, mano? Eu vou aí. Pré-candidato. Pré-candidato a deputado estadual por São Paulo, irmão. Ah, por enquanto é isso aí, daqui a pouco sai a candidatura <laughs> propriamente dita aí. Como assim? Não saiu ainda? Cara, que tem todo um lance da convenção, tem todo um lance que tem que aguardar aí. Na verdade, amanhã é o dia oficial aí que sai o número. Amanhã sai o número. E aí a gente pode divulgar com mais ênfase isso daí, até então somos pré-candidatos. Ah, é que o... foda. Eu vi você com o Palumbo lá, eu falei, vixe, vai, vim, vai vir, é vai vir. O é federal, eu sou pré-estadual, estamos juntando nossas forças. E aí. qual que é a diferença? O Palombo é um exemplo. Palumbé, federal. Pré-candidato a deputado federal. Federal. Né? Mas é... hoje ele é o quê? Ele é vereador aqui vereador. É cidade de São Paulo. Ah, tá. Então, como o deputado federal, caso ele seja eleito, se Deus quiser, será, ele vai para Brasília compor a mesa dos 513 deputados da Assembleia Legislativa. E um deputado estadual permanece aqui na lesp de São Paulo, né? Mexe com as leis e as fiscalizações a nível estadual e ele a nível federal. Aí ele vai morar lá em Brasília? O que, que é, Gigi? Meu Deus, Gigi. Eu acho que aconteceu. Não. Não, Gigi. Não, Gigi. não, GG. Aconteceu o quê, mano? Aconteceu o quê, Gigi? Ó, tá saindo ali, ó. Ali tem som. Deixa, vamos lá, Gente respira. tá bem. querendo acabar com o nosso podcast Eu hoje. Bom, aqui. Hã? Tem uma... Nossa, mas você tá acreditando no que o cara tá falando? Nossa, Sim. caiu no bagulho Sim. do hate, mano. <laughs> o hate, mano. <laughs> Caralho. Bom, vamos bom, lá então. Tá, tá todo mundo né? ouvindo aí, né? Tá todo mundo ouvindo? Terça. Ah, Palombo não vem hoje? O Palombo não vai vir, família. Aconteceu, né? O problema aí, ele acabou tendo. Palumbo que... estava vindo. Estava vindo para cá, com a chegada às 9 horas. Mas aí começou a dar pau em tudo, aqui. acho que Mano, essas coisas é de Deus, mano. Pode ser, cara. Livramento. Livramento. Pode ser que não é o, o dia de fim, hoje. Não, ou poderia acontecer alguma coisa com ele no caminho. No mano. caminho. Caralho. Isso eu é muito acredito bom, muito cara. nisso, acredito mano. Demais, Porque nunca aconteceu isso, mano. Um ano e caralhada. Nunca aconteceu. É aí isso. o cara tá longe, tá, tá vindo. vindo. E aí, é pra ir, é, vem. É isso, aí cara. o cara chega aqui e fala assim: é pra vir ou não é? A gente falou, não, não é, é. Porque nós vamos remarcar, deu cinco minutos, o bagulho funcionou, mano. Livrou o que tinha que livrar. Ah, eu acredito que é isso. E nada, então ele pede que a gente nos encontre novamente. Não, longe, o é parceiro, cara. Esse cara aí é parceiro, vamos remarcar já pra semana que vem, essa semana. A gente remarca aí, você Bora. vem de novo com ele então. e hoje vamos falar de você, mano. Vambora, irmão. Você é um cara que, porra, tá na polícia. Eu tô na polícia. No grupo de elite. De Participou vezes. da série, não sei da onde a que ponte. eu não lembro. A ponte, cara. O cara é famoso, caralho. Que o é cara foi é um lá um e de Biô, lá no meio da ponte. Você é louco, vi lá, assistam lá, mano. A ponte. A ponte. Foi é, legal, mano. É o okay, quê? É um foi reality legal. show, né? Reality show, gravei o um ano passado. Caralho, eu tenho gravado, certeza né? que você vai pro Big Brother, mano. Hum. Ai, caralho, lá eu vou ser cancelado. Não dá, mano. Mano, você <laughs> não foi cancelado na ponte, ah, caralho? Mas a dinâmica é diferente, né? O que acontece? O, é, um, é um reality que não é ao vivo, né? Não tem. A galera não liga pra votar em quem vai sair ou não. A gente tinha uma dinâmica de eliminação interna. Tinha os jogos lá, né? Tinha. A gente tinha construído uma ponte. Pra chegar num prêmio. É meio óbvio. É né, meio caralho, óbvio. Né? <risos> <risos> mas assim, o detalhe é o seguinte: nós estávamos. Não, assim. a história do bagulho é louca, mano. 12 pessoas. Cara, a jogada é o seguinte, Snyder: 12 pessoas de mundos. Dá tá um zoom nele aqui, GG. A câmera só nele ou nós. Tá pra lá pra pegar outro bagulho? Não, dá pra pegar os dois, mas eu dá tava... Não, dá um mano pra pegar só ele aqui agora. Eu... 12 pessoas, Snyder, na região de Mata Atlântica, desconectado do mundo, né? Sem celular. Consequentemente, óbvio, sem internet, sem energia elétrica no local, sem água encanada. A gente tomava banho de rio. O banheiro era um buraco. Tem que cuidado com os cabines. Não pode passar na frente da câmera. Aqui, é Aqui é tudo foda. Aqui é tudo foda. tá, vai que vai. Hein? Dá um olho, Ah, tá. Entendi. falar para o OBS. Vamos lá. E aí, ponte. irmão, a gente continuou construir a ponte só que essa ponte só feita de elementos naturais, bambu, foda, madeira e Não, sisal. Não, eu vi a história. Eu tô pra esse tá bagulho, ligado. mano. Eu tô Mas a jogada mesmo, cara, você tem que fazer, construir, né, ali trabalhar, fazer essa dinâmica toda com pessoas de pensamentos cabeças muito diferentes. Esse é o segredo da parada ali, né? Para você construir algo com pessoas muito diferentes, você tem que entrar em conflitos, né? São pensamentos diferentes. E aí deu... tinha o um preguiçoso. Tem, sempre tem. Tinha a mina que não queria fazer nada. Que tinha o um cara conflito, que não queria fazer tem, nada. Tem, cara, tem. E aí tem... Você quer fazer do jeito A, a pessoa quer fazer do jeito B. Entendeu? Começa a dar treta. E tem um prazo. A gente tinha 20 dias pra construir. No final da, da ponte tinha um prêmio de 500 mil reais. E aí a gente não sabia se ia poder dividir, se ia ficar com só quem ia ganhar. Qual é, como fazer pra ganhar? Porque você pensa, você fala... Ah, se a gente construir, todo mundo vai caminhar em cima dela e chegar lá. O prêmio é de quem? O prêmio estava num baú. E agora? E era quantas pessoas? 12. 12. Ninguém saía para ninguém era eliminado. Era, a gente chegou em 8 ou 9. A gente chegou a ter 14 pessoas, porque entraram dois no meio do programa, que era uma jogada lá que tinha. E depois eliminou, eliminou, a gente terminou em 8 ou 9. Não lembro se foi oito ou nove. Ou ou e aí tinha que chegar lá, a gente chegou. E aí, tinha uns 500 aí, mil lá. E aí, tinha, já não era mais 500. Era quanto? <laughs> é, já era 400, porque a gente tinha perdido 100 numa dinâmica. É spoiler, ah, né? Não tá. spoiler. Tem que assistir. <laughs> Mas a gente perdeu 100, né? Na jogada lá, que tinha um jogo que tinha acontecido, a gente perdeu 100, chegamos lá, tinha 400. Mas, cara, a, a, o segredo era o seguinte: a jogada era o seguinte: era pouca comida, tinha, não tinha nada de comida industrializada, não tinha geladeira, né? Então era só comida natural, assim, né? Legumes ali, verduras. Pouca, dava fome pra caralho. Ah, mano, vocês não ficaram 20 dias assim. Fui, né? mano. certeza pô. que tinha um hotelzinho ali? Não, não, dia, não, não, dia, não, não, não não tinha nada. Não tinha, nada. Dia, o maluco falou para nós, um maluco falou pra nós. Maluco falou, é, mano, pedi pedi cara, pizza, o cara paravam de gravar e é pro hotel. Pediu uma pizza, pediu uma pizza, <laughs> pediu uma, pedi uma pizza. Não, tô zoando, mas, mano, ficar 20 legal, dias cara. assim deve ser da hora, caralho. Cara, o lugar é bonito, é legal, a experiência é bacana. Sim. E quem ganhou o bagulho? Pode, no spoiler? Não, teve uma menina Pode, que ganhou. já Pode, já, oh, já, já não foi, final, tá lá, já não, não passou lá, o final? Já, já? Já. Então, se você não quer saber agora o final da ponte. É, tampo ouvido. Tampo ouvido aí. Mas foi uma. Uma pessoa só ganha. Uma pessoa que ganha. Caralho, Uma pessoa ganhou, como a campeã ali. Só que era uma votação interna, né? Pra ela ganhar. A gente que votava quem ganhava. Oxi! Você não podia votar em você mesmo, você tinha que votar em alguém. Caralho. Entendeu? Aí, quem tivesse mais voto, leva. Caralho, você se mata pra caralho pra fazer uma ponte, aí a mina que é mais legal. É, é você, vê ah. que, você vê que no final das contas é tudo relações humanas, é, cara. É, mano. Não então. é quem rala mais, quem trampa melhor. É relações humanas. Imagina, <laughs> você se fode lá colocando, cortando tronco, se fazendo arrugada. uma porrada de bagulho. É, você não pode votar em você, você tem que votar em alguém. Aí não adianta, cara, rola aquele negocinho, ó, vamos votar no GG, vamos, vamos, vamos bora. Sim. A gente junta e vota nele. E mesmo. você recebeu quantos votos pra ganhar? Nenhum nenhum cara sabe por quê é, sabe você não, acontece, pode, né? não vai brigar não mais comariza fico uma não, disputa não eu já imagino final, o que, é um que, que era outro, mano cara. já imagino você devia ser o um cara que vamos caralho vamos fazer e os outros meio que não gostaram de você porque porra você tem o físico do bagulho você é preparado para cortar os bagulhos para ir para cima e a galera fazer meu corpo mole a jogar tinha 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 esse perfil mas a questão é relações humanas a hora que chega no final o mais legal, o mais amigo de todo mundo, vai levar, cara. Vai levar. Porque eu podia ficar brother seu e do GG, ponto. Então, então é bom você entrar no Big Brother, caralho. Porque o Big Brother é um jogo individual. É, cara, só que lá, cara, não sei. Ó, você oh, ia chegar lá, você ia falar, mano, vai tomar no cu, bagulho é. aí, você papo reto, pá, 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 pá. Papá. Os caras ia falar, <laughs> caralho, mano, o Diego é moço, mano. Então, cara, é bom que eu já já vi do programa lá pode ser pode ser. quem sabe se onde chegar é uma aí? proposta para você Cara difícil, hein? Tem Se que chegasse pensar, o né? cara assim e falar, irmão, porque você tá ligado, né, mano? Não, bagulho, Porque, na, muda vida, de vida. na verdade, hoje não, muda de vida, mano. Muda, não, eu tô muda. ligado, cara. E, na verdade, eu falo de cancelamento, eu não tenho medo muda. dessa Não, situação, não, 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 não tem mano. Nada. Eu não tenho, eu não vivo disso aí, irmão. Você sabe, você sabe, mano, não, não é possível. Você sabe o que né, pode falar, o que tu não pode não, falar. Não, sabe, sabe. Tá e assim, mesmo que você falar uma parada que você tem na cabeça que você acredita é. e, e a galera não comprar e te cancelar, isso pra mim, esse negócio de cancelamento, cara, pra mim não afeta. Entendeu? Tipo, eu não vivo disso, cara. Não, mas é, mas é... tem bagulho que é louco, né? Tem gente que é cancelada num bagulho que é extremo. É, é né? extremo mesmo e é fudido. Tipo, vai, mano, aquela, aquela Carol com K lá. A mina, ah, mano, terrorista, caralho. É, ficou... Tem umas ideias, tem uns ideais terroristas, mano. É, tem que, tem que dar uma dosada ali também, né? No que, no que então. vai falar. Mas eu não sei, cara, eu não sei o que eu faria, não. Sei se fosse pra... <laughs> Nossa, eu lembro que teve uma mina que era polícia que ela foi, ela até saiu da polícia. Ela era PM, é, salvo engano, não, não, salve... na Bahia, Ou Minas Gerais. Hoje em não dia, não dia Big Brother assim. é. Não mano, o nome dela. Big Brother é uma porta de entrada para um cara fazer dinheiro, mano. É. é, é Mas que é aquela, é, é, você tem que ter o um perfil, né, mano? Tem que ter o um perfil. Porque se você não tiver perfil, você fica para trás. E assim, Snard, sei lá. Eu, eu, minha cabeça, eu quero eu quero ir para outras áreas aí. Eu quero ajudar as pessoas de outra maneira. Mas você ia então... ajudar, caralho. Você é, volta em mim, caralho, para ficar aí, mano. A cara sei, dos dois é, tá demais, viu, né, né, mano? Não, ah, vou, vou até caralho. jogar um negócio, GG, ali, ó. Caralho, vai acontecer alguma coisa. Esse computador vai explodir. Tá tenso, né? cara. Tá tenso. Tá ele tenso. tá, ele fica assim, ó. Ele fica assim, ele o Jorge assusta fica atrás dele assim, Ele ó. deixa a gente tenso. Tenso. Caralho, mano. Ai, mano. Mano, vamos começando falando vamos, então vamos. de política, depois, né, parte pra polícia e depois pra relacionamento. É o que você quiser. Vamos é. dar dicas de relacionamento. você quiser. É. Mano, vamos falar o que de política? <laughs> de política. <laughs> vamos falar o que de política, Gigi? A gente estava falando, pô, antes do, do delegado talvez chegar aí, você tinha me perguntado, né? O lance de deputado federal, estadual. Sim. É uma jornada nova aí, Snyder. Eu acho que é, foi uma conversa que eu tive com o delegado aí. Nós estamos na polícia há um tempo. Lógico o delegado é mais velho, está há mais tempo que eu. Nós trabalhamos juntos no Departamento de Operações Policiais Estratégicas, da Polícia Civil. Nos damos muito bem. O delegado já é vereador atualmente aqui em São Paulo. Não é porque meu amigo está fazendo um trabalho sensacional, é só acompanhar. Hoje a internet é assim, cara. Não, é só você é ir lá e acessar, ah, você vê é o é trampo mostro. que ele está fazendo, cara. O cara está trampando, porra, está fazendo coisa que ninguém nunca, nunca fez. E dentro dessa conversa, a gente resolveu aí tentar, né? Nos colocar à disposição da população. Nós somos funcionários públicos, Snyder. A gente já trabalha para o povo como polícia. Sim. Nós já servimos, eu trabalho para você. Então a ideia realmente é expandir é conseguir é, é atuar de uma maneira mais macro, mais ampla. Porque na polícia, cara, eu vou até aqui, né? Eu vou lá, eu prendo o cara, eu tô conseguindo cumprir o meu papel, eu tô tirando alguém da. Eu tô tirando um vagabundo da rua, tô botando ele na cadeia. Mas você sabe o que acontece hoje, cara. Quantas vezes eu, no meu plantão, o cara foi embora da cadeia antes do meu plantão acabar? Eu já prendi o cara, levei ele lá para... Pra cadeia, para de transição lá da cadeia. Meu plantão não acabou e ele tava indo embora. E detalhe: ainda ligaram lá e falaram que a gente tinha esquecido a blusa de frio dele na delegacia. Eu tinha que levar para ele, cara. É sério, meu. É sério. Ó, oh, o preso que vocês deixaram aqui tá com frio, tá reclamando, a blusa dele ficou aí na delegacia. Vocês esqueceram. Aí a gente leva para ele lá, volta antes do plantão acabar. O cara foi liberado, cara. Aí tem outra coisa: audiência de custódia. Você sabe como é que funciona a audiência de custódia, não. Snyder? mais ou menos quando você prende o cara você tem senta aí, você tem 24 horas para apresentar ele perante o juiz para ele passar por essa audiência de custódia ela não analisa o mérito da, da prisão ali ela não analisa o porquê o cara foi preso perante a lei o que ele descumpriu da lei ela analisa as circunstâncias tipo o preso senta lá o juiz olha para ele e fala você foi bem tratado na delegacia te deram comida o policial te agrediu cara e a vítima ele não pergunta se ela foi agredida, ela nem está lá na audiência, sabe? Essas coisas, o Snyder que vai deixando a gente meio, sabe? Cansado. E é onde você fala, pô, eu não consigo mudar isso no sistema estando na polícia. Eu preciso ir para Novos Horizontes, eu preciso, né? E para a gente pode, muita gente fala, eu odeio política, eu não gosto de política irmão. Infelizmente é a política que norteia aí a nossa vida, né? Sim. As coisas melhoram ou pioram. Devido à política, queira não, nós. É, hoje em dia o bagulho de política está muito forte. Né? Queira ou não queira, irmão. É isso daí, infelizmente. Leis, tá forte, melhoras, né? né? economia vai e vem por movimentações políticas. Então, se a galera gostando ou não, é, eu, eu tinha minhas restrições. Ah, não gosto de política quando eu era mais novo, mas eu entendi que se eu quiser melhorar o meio que eu vivo, se eu quiser fazer mais para as pessoas, eu tenho que estar tá lá com os meus ideais, claro. Sim. E aí vira aquela briga de ideias, né? Eu tenho o meu pensamento, o jeito que eu acho que as coisas devem ser. Outros têm outros pensamentos. Vira esse cenário. A gente tem que tentar mostrar pro pessoal o que cada um pensa e convencer as pessoas de votar na gente mano, ou não. Mano, eu acho assim, que o bagulho de política ficou muito forte depois do Bolsonaro, mano. É Essa treta. Porque, Porque antes do a Bolsonaro, polarização, né? É, antes do Bolsonaro, a galera era tudo assim, tipo, Ah, foda-se. É, tem o Lula aí, vota no Lula, mano. Ah, tem a Dilma, é a Dilma. Depois que veio o Bolsonaro com tipo, o jeitão dele, de porra, é assim, não sei o que, vamos pra lá e o cara E, e, e veio essa briga de, de. Porque antigamente não tinha essa. Não, o cara. O Lula é de esquerda, eu sou de esquerda. Não, mano. Tipo, era o Lula. Lula é presidente. Mas você sabe por quê, né? Eu só tinha esquerda, irmão. É, então, mas, outros tipo, que se mas diziam... a gente que era leigo não se Isso. nisso. Você acha que quando vinha candidato lá que era Dilma e Aécio, ah, direita, esquerda, direita, é o caralho, irmão. Que lá nunca foi de direito, Aécio. Então era, já era uma esquerda embustida. nem sabia o que era direita. Nem sabia. Tipo, ah, sou de direita. Ser é direita o quê? Você nem sabe o que é, né? A galera Hoje nem... você sabe o que é direita por causa do Bolsonaro é. e... e por causa do outro lado. E polarizou. Então, assim, realmente, isso que você falou. A gente ficava meio neutro ali. Pô, que... Naquela época do Lula você pensava você, pela sua cabeça, tipo, não, vou me candidatar. Não, cara. Porque, porque eu mano, novo, uma galera né? nova naquela época não queria saber disso. Não, não. Você queria. pega uns cara não. Quando você tinha 25 anos na época do Lula, você pensava em se candidatar? ou não? Assim, porra, Mas muita, boa de velho doido desses muitas caras Muitas coisas aí. foram resgatadas, Sim, né, no atual no atual cenário político. Uma delas é o interesse pela política, como você comentou que não havia, né? Nós tivemos alguns resgates, patriotismo, nunca nunca o brasileiro foi tão patriota, como Brigas agora, de família. <laughs> Brigas de família. <laughs> mano, minha família, é bicho. Você. Não é polariza, Tem um cara. o cara que é o é a... Lula e não adianta. Você é, é louco, você ah, é louco. Cara, você é tá tá louco, irmão. Tá louco. Ah, tomar no não fala comigo, mano. É um bagulho doido, caralho. Vira é isso daí. Cara. Você não vê lá o Thiago Galhaço lá e o Bruno Galhaço, os caras não sabem. É, é muito louco. E eu conheço o Thiago, cara. O Thiago foi. Ele foi meu aluno de tiro no curso nosso aí. <laughs> e Gente é verdade, finíssima. Não fala é mesmo com verdade igual, mano. É verdade, é verdade. Gente <S risos> finíssima, puta cara decente. E eles se falavam antes de boa. Não, que eu saiba, eles se falavam. Então um boa. tempo, depois, devido ao cenário. Político pararam de se falar. Pelo menos até onde eu sei, né? Mas também eu entendo Thiago. Não, até o Bolsonaro falou que se, se quiser um amigo aí, pô. A família em primeiro lugar. Primeiro Vamos lugar. ligar pro seu irmão hein, mano? Ligar Imagina aí, mano. o Bolsonaro. Alô. Alô. Bruno. Quem fala é o Bolsonaro? Ele é bom, cara, na imitação. Ele é bom. Ele tá eu não imitando. Bem. Eu sei imitar o Lula. Eu, Como é que eu, eu é? Eu bem pra caralho. Irmão. Como é que é? Faz aí. O quê? Eu imito o Lula. Queria falar aqui pra vocês. <laughs> Que o nosso parceiro, companheiro aqui, vai estar do meu lado aí na Nossa, candidatura, cara, certo? Diego é isso, mano? Diego Del Rio vote, meu, meu, meu vice-presidente. E eu queria falar o seguinte: dia 22 eu vou estar em Nightcast. Olha, já tô imaginando o corte. Lula falando para <laughs> falando bem do candidato. Ai, mano, eu votei no Lula, caralho, há 4, 5, 8 anos atrás, sei lá. Muita gente votou no Lula. Né, mas não tive, graças a Deus, esse Não, esse Mas muita gente votou, mano. Quando ele foi presidente, muita gente acreditou nele, mano. É, pode ser, pode ser. Tá ligado? Pode aí depois ser. disso, depois do que aconteceu, aí não dá, não. Mano. Não dá. Não dá. Então, é... Eu tô aqui também, ó. Só nos comentários aqui, ó, vendo o <laughs> que, que tá pegando. Você não tá me mandando? É, eu Caralho. já deixei no ao vivo aqui, ó. O que os caras estão tá falando? É, já Por viu. Porra, Ficou boa a imitação, ah, Ficou tá ligado, boa a imitação. Né? Ah, companheiro, vou falar uma coisa pra vocês. Vou passar aqui. Não, não vou nem falar minha voz dele. Rapaziada, terça-feira que vem, já vou de antemão aqui, ó. Eduardo Bolsonaro vai estar aqui no nosso podcast, mano. A gente tá atrás do cara faz dois anos. Desde quando eu comecei o podcast. Então, terça-feira, Eduardo Bolsonaro. Demorou. E o próximo é Bolsonaro. Vamos ver, hein? Oh. Imagina? Imagina, mano. Imagina, mano. Ave Eita Maria, porra. O GG já não podia ficar ali, não. Melhor presidente do Brasil, quem? O Lula? Ah, pelo <laughs> amor de Deus. Os caras estão tá falando que o som tá baixo, GG. Vocês estão ouvindo a gente? É? é, demorou. Diego, vamos falar o seguinte. Você sendo eleito, certo? Se você for eleito lá, pá. Aí você sai do Gé. Na verdade, é o seguinte, cara, nós temos um afastamento, né? você não continua exercendo as atividades policiais, você não sai do cargo, você Sim. continua sendo um policial civil, continua com funcional, com arma, você deixa de receber da, do Estado, claro, o Estado não vai se onerar em te pagar, você vai receber da Assembleia Legislativa. E aí você vai estar lá atuando como parlamentar, claro que é, é como o vereador o delegado faz, cara, ele é vereador, mas ele. Se eu não me engano, ele já efetuou durante o mandato dele umas 12 canas. Por aí. Ele já prendeu gente pra caralho, estando como vereador. Isso não muda, cara. Você vai ver coisa errada. Você acha que eu vou estar tá lá, sou deputado, eu vou estar tá vendo, passando na rua, vendo uma merda acontecer, eu, vou, eu não vou conseguir ficar quieto, cara. Nem devo. Tá imenso daí. Vou prender, vou dar cana, Ou tiver que fazer ali, que eu pegar, eu vou fazer. E posso. Entendeu? Você não perde o cargo da polícia. Você só vai. Para a Assembleia legislar, fiscalizar, fazer leis, exercer seu mandato de deputado. Mas aí você já pegou licença, você já não está mais no GEF? Já... Agora eu estou numa fase de licença. Para concorrer, é necessário. A gente tem que ter um afastamento próximo às eleições. É um afastamento. É só um como se fossem umas férias, vai. Para concorrer. Todo, todo funcionário público é obrigado a fazer isso. A gente se afasta, concorre, se eleito, assume o mandato. Se não eu eleito, eu volto lá normal. Continuo no germo, continuo lotado lá normalmente. Do jeito que eu tava. Entendi. Mas aí, é tipo assim, você vai, se você sair, for eleito, ficar 10 anos, 20 anos na política. Aí depois de 20 anos, você não é mais eleito. Pro você volta lá 40 anos lá. 40 é, anos depois, cara, já tô lá. Tipo o Fábio Bop. Branca, Fábio, Fábio Bop, Bop irmão. <laughs> você é louco? 26 anos de germo. Nossa, mano. Essa porra mesmo. Sabe onde é que eu vi o, o Fábio de novo, Agora é. na, na, na. Você tava na. na Passou lá no Dateno, caralho. O Gera invadindo a favela. Não, lá. então, essas últimas eu não tava, né? Nossa. Como eu tô afastado. Não sentiu vontade não pra caralho, caralho. Como eu queria estar tá ali agora, mas, mais, fuzil na mão, subindo. Eu gosto, né, coisa. Snyder? Só que é o seguinte, mano, Como eu te falei. Eu, sabe quando você vê e fala, pô, eu, eu amo isso aqui, adoro. É, não deixo de fazer estando na política. Como eu te falei, vou dar cana. Mas eu preciso ir além, cara pelos meus ideais, pelo que eu quero fazer pelo povo, pelo que eu quero ajudar, não dá para ficar só aqui, sabe? Eu tive essa conversa com o próprio Fábio, tive essa conversa interna, eu falei, e o Fábio falou o quê? Apoia para caralho, é mesmo? Lógico, que porque ele sabe que nossa cabeça é muito parecida, a gente compactou, já com o microfone, aí. então assim, ele sabe que eu estando lá, ele sabe quais são minhas ideias, sabe? Para polícia, consequentemente para a população é segurança pública, principalmente. É, é o seguinte, Snyder, cada parlamentar, cara, cada, cada pessoa que quer ir, tanto para o legislativo, para o executivo, a gente tem que tomar cautela. Por que, que a gente tem vários, um número grande de, de políticos lá dentro? Não só um para nada. Porque você tem que estranhar e desconfiar quando você vê um cara aparecer lá e falar assim, ó. O cara sobe lá e fala, vote em mim. Pela educação, saúde, esporte, lazer, cidadania, transporte. O caralho, irmão. Você acha que ele manja de saúde, educação, esporte, lazer, cidadania, segurança? Não manja. Ninguém manja tudo de tudo. As pessoas têm suas áreas de atuação específicas, onde elas são boas naquilo e conseguem desenvolver algo bom para o próximo Sim. na política. Então você tem que ter bandeiras. Vai ter um cara lá da saúde, vai. Vai ter um cara lá da educação. Lógico que dentro da minha alçada, uma vez estando lá, eu ajudaria no que fosse possível, mas eu tenho correntes específicas segurança o esporte que caminha muito com a segurança eu acredito muito esporte tira crianças e adolescentes das ruas da droga do crime tira tira se tem uma duas coisas que tira é o esporte e a fé né a pessoa se apegar a uma religião difícil a pessoa sair das drogas do, e do crime por outras coisas então sabe eu tenho as minhas vertentes eu tenho aqueles aquelas ideias que eu quero fazer para melhorar mas não adianta eu chegar e falar eu tenho Várias ideias pro transporte, várias para não sei o que, várias pro saneamento. Não é. Isso você é mentira. Lá, tipo, isso é, é mentira. Não, e nem, você nem manja de tudo isso. Você tem que ter ali a sua <laughs> área de atuação. Sim, mano. Entendeu? Você já deve ter visto. Você assiste programa eleitoral, o cara fala: esporte, saúde, educação, lazer, blá, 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 blá. Mano, teve um. Teve um. Teve um. Um partido aí que me procurou, né, ah, mano. Vamos, vamos eleger o Snyder. Oh, bora, Snyder. Ah, vale. ah. Eu falei os caras assim, eu contei isso. <laughs> E aí, o que, que você eu pensa disso? Você pensa? Assim, eu falei, irmão, eu não posso. Aí por os caras falaram, por quê? Eu falei, por dois motivos. Um, cada o meu trampo, que eu não vou deixar meu trampo hoje, que graças a Deus é o meu ganha-pão. e sim, É um ganha-pão da hora. E outra, se eu entrasse, eu ia ser preso um ano depois, <laughs> mano. Por quê? Porque <laughs> eu ia ser corrupto, mano. <laughs> Olha esse slide, cara. Eu ia ser corrupto, Olha mano. Slide, eu mano. ia, eu ia, cachorro, eu ia. O cara ia chegar lá e falar, Slyde. Assina aqui pra nós fazer umas lombadas ali na lua. Né? Eu lá, tá, e aí, mano? Quanto eu vou levar nessa daí? 100 mil, Nossa, demorou. Você um não, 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 não. <laughs> é louco. Você é louco, mano. Não, não, não. Eu não, eu não. Eu não não, não, não. não penso nisso, porque, mano, eu tenho certeza que deve ser uma máfia do caralho lá dentro, mano. Cara. E, tipo, pra você fazer um bagulho, mano, você tem que ser muito pra frente. Tá ligado? Você não pode. Que nem. Da hora, seu perfil do Palumbo é, mano, é pra frente, é foda-se, vamos fazer. Agora, mano, tem certeza, chega lá, o bagulho é tipo, ah, mano, é assim que nós vai fazer, os caras lá dentro, tipo, não, não é assim, não, filho. Aqui pra você fazer isso, é assim, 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 porque deve ter uma máfia do cara. Cara, lógico mano. que tem. Olha o exemplo, ó. O que que o Palumbo aconteceu com ele lá recente? Ele foi bater de cima da máfia dos transportes, aqui em São Paulo. Todo mundo sabe que os transportes aí de São Paulo rola uma máfia que toma conta deles. O Palumbo quis instaurar uma CPI. Pra você instaurar uma CPI, né, no cargo dele de vereador, que é o legislativo, que legisla e fiscaliza, ele precisa de assinaturas de outros vereadores junto com ele. Um assinou. Tinham sido três, dois tiraram, ficou só um. De medo de bater com o sistema e tal. E ele não, cara, bora, joga no peito. Foi ameaçado. Ameaçado pra caralho, tá sendo ameaçado. Palombo, a gente, né? tá é, A ameaçado. gente anda numa porrada de polícia com ele, cara. Não dá pra ele andar sozinho mas você está vendo isso é brigar com o sistema é o inimigo agora é outro Sim. e ele faz isso muito bem feito e a minha cabeça é a mesma irmão é para ir para cima bater de frente entendeu é, suspenso igual ele. Por isso tô no time com ele. Aí, código policial. Já dá pra você fazer aquele cortezinhos que você faz, hein, mano. É. joguei no peito e vou pra cima e toma. E essa porra, ah, mano, já viu os cortes do código policial. É legal pra caralho, mano. É isso, é mano. legal Não, Não, pra caralho. lá, hein, cara? É. O Diego. <laughs> aí vem aquela música. <laughs> Foda. Irmão, os caras mandaram aqui, ó. que ó, rapaziada, hoje o podcast é nós aqui e vocês, mano. Diegão já veio aí 18 vezes. Nós já sabe da, da vida do Diego, mas é que ele. Eu vou morar aqui, cara. Inclusive, eu vou pegar um quarto aqui no Snyder. Vou mandar você pra apresentar aqui é, comigo, né? co apresentador aí, ó, aqui, bora. Snyder 2. Tô com uma vaga aberta aqui, mano, Rio. pra apresentar o podcast comigo. Rio. Ó. Manda ele falar, o Júnior manda aqui. Manda ele falar do policial que matou o lutador. Mano, a gente soltou um corte isso daí, mano. Estralou, hein? Cara... Muita gente criticou aí o Cartão Sossai. Família, não critique o Sossai, ele. Né, o cara, ele falou do jeito dele, não passou pano pra ninguém, não, mano. Também acho que não, não cara. passou pano, não. Ele não viu? tem pano, não. Teve uns caras né? que falou lá, porque ele falou assim: ele falou, ainda bem que ele fugiu. Aí o cara só ouviu isso, né? Ah, ainda bem isso, que ele fugiu. Mesmo. Mas aí o capitão falou assim: ainda bem que ele fugiu, porque numa dessa os cara podiam ir pra cima dele e poder matar mais pessoas. pessoas é, pronto, ó, entendeu? Pega lá. Ainda bem que é, ele fugiu, então, tipo, ainda bem que os caras que me assistem já foram <laughs> embaixo do comentário do cara e falou, irmão. Você ouviu o corte todo? Ele falou: ainda bem que ele fugiu para não matar mais outras pessoas. Enfim. O que, que você eu, acha que Eu não aí conhecia nenhum aí, dos mano. dois. Não conhecia. Tenho amigos policiais próximos que eram amigos do Lô. Do Leandro. Do, do, Leandro. do Lutador. É do Lutador. É, cara, primeira coisa: bebida e arma não combina, Tá? Segunda coisa, cara. O, o, o polícia lá, como eu tô te dizendo, eu não conhecia, mas eu vi o histórico dele, conheço polícias que conheciam ele também. O cara não era a flor que se cheirava, mano. O cara gostava de uma encrenca, já tinha arrumado encrenca com um policial militar, parece que ele tinha batido num outro soldado aí. O cara já tinha arrumado treta pra caralho e parece que o cara era lutador também, sabia é, lutar. É mesmo? Parece que ele lutava algumas coisas aí. Eu vi lá no perfil dele que ele lutava. Assim mas era. ele arrumou treta com outros polícia? Com outros polícias. Tinha arrumado treta, com. parece com um soldado. Bateu no cara. Eita, porra. Então, e ele era lutador. Ele lutava, não lembro o quê Cara, se ele é lutador, luta com a luta, irmão. Pra que sacar o cano? Vai na porrada, você não luta também? Porrada com porrada, ele tinha que se garantir. Tomou um pau, irmão. Vai embora, vai treinar e tenta depois pegar o cara. Vai sacar o cano pra dar um tiro nele, cara. Fica desproporcional, entendeu? Porque uma coisa, o Snyder falar assim... O, o Lola era lutador, beleza. Aí você pega um cara que nunca lutou, assim, dum, numa compreensão física muito pequena, você começa a entrar naquela ideia de colocar a arma em jogo para poder equilibrar a situação. Porque a arma serve para isso, equilibrar forças. Então é um meio disponível para uma injusta agressão. Só que os dois caras de biotipos parecidos, dois lutadores, vai na porrada. se Você apanhou, problema teu. Vai treinar, vai embora, põe o rabo no meio das pernas e vaza. O cara foi covarde, sacou a arma e atirou. Lógico que assim, nós estamos fazendo uma leitura do que a gente viu, ouviu, conversou com os próximos, não tava lá vendo pra saber. Mas não tem como ser diferente. Sai na porrada com o cara, irmão. Se resolve na mão lá, Sim. se decidam ali, depois se pega na rua de novo de porrada. Não precisa sacar a porra da arma, irmão. Não precisa entendeu? É, o cara ali, o ego dele falou mais alto, ele deve ter tomado um pau e falou, é, não vai ficar assim, os outros viram apanhar pau. Possivelmente aconteceu isso daí. Eu vi, tragédia. Eu vi que a palavra é tragédia. foi um motel, né, mano? Foi para um motel. Foi hotel. Eu escutei várias versões ali. Não, foi viu hoje no datena, ele fez isso e foi passar amanhã no motel, caminhando. Puta que mario, cara. Isso é hoje, Saiu isso do motel 4 horas da tarde. Chega a ser bizarro. Foi covardia, irmão, foi covardia parada tá pegando fogo. Graças a Deus, assim, o pessoal da luta, o pessoal do meio da luta, tem uma empatia grande com a polícia. Até porque, né, polícia e luta caminha junto. O pessoal sabe que foi uma atitude isolada. Não, sim, não tá né? levando nada pro ver, lado caralho. da polícia. Não, nada uma atitude ver. isolada. não Foi um cara, não foi é, a polícia. Não foi a polícia, não tá uma viatura lá Exato. no meio da rua aí. E... Foi o cara, foi o cara, perfil do cara. Não foi covardia, né, irmão? Tiro na cabeça lá. Aconteceu a tragédia que aconteceu. Ele deu um tiro ou dois? Foram dois, né? Dois é tiros na tem, cabeça. Tem uma imagem que rolou no WhatsApp aí, dá para ver um aqui, né? Na testa. Foi um disparo só. É, parece que, foi, não, que deu que mais de um, dois, mais mano. um não pegou. Pra você ver, cara, tem muita coisa que a gente ainda não rola Sim. informações diferentes. Eu pegou. ouvi falar que foi dois tiros. Tem uma imagem que dá para ver um. Um dá para ver, dá para ver o tiro aqui. E os caras tá mandando vídeo no WhatsApp, né? É, hoje, é qual foda, era a internet o né? WhatsApp, cara? Os caras tinham que respeitar a família, né, cara? Não tem que rodar essas porra aí. Imagina Mas roda, a mãe que do cara, a mãe que do cara tá lá de boa, recebe, recebe. um vídeo do, do, do filho com um tiro na, Essa na testa. Essa é a internet mano. mal usada hoje, porque isso é ruim. Eu não queria estar na pele da família recebendo isso. Então não tem necessidade. Tá, pode fazer e usar isso para depois para parte jurídica para polícia analisar fatos mas não pra espalhar aí para todo mundo ver mas chega eu vi você viu todo mundo viu porque chega do nada você tá lá bum chega o papel nosso é não passar para frente mas que chega chega e deu para ver um tiro lá não deu para ver dois mas não eu nem cheguei ver. a ver o que eu vi mesmo foi só com o borrão lá que tem um borrão na frente mas não vi com sem borrão não ah não eu vi o sem borrão é mesmo é. sem Vixe, borrão ah, é. que tá, fala do Marcola que tá tentando fazer uma fuga da prisão em segurança máxima. É, cara. <laughs> o Snyder, isso aí, cara. Num um país com leis sérias, fortes, severas, o cara nem, nem ameaçaria cogitar uma hipótese dessa, né? Deles articularem um resgate. Aqui acontece essas coisas por, por aquilo que a gente está cansado de saber. Leis fracas. Se os caras forem lá estourar tudo, arrebentar, matar e resgatar ele lá e for preso, sei lá, cinco anos de cadeia? Por aí. Vai estar tá pra rua, mano. Vai estar tá solto. Não vai dar nada. Pelo que eu vi, os caras tinham três planos pra, é, pra matar o cara, Mas, a, pô, graças a Deus nossa polícia aí é muito boa. Ó, um era pra. Um era pra. Como é que eles iam fazer? Que eu vi lá. Um, eles iam sequestrar os caras do. Os diretores do presídio e exigir que soltasse, que soltasse ele. ele. O outro ia, os caras iam fazer uma rebelião. E pra tentar soltar ele. E o outro, eles, eles iam pegar um funcionário lá de dentro. Era três, três formas, né? Pegar um funcionário pra tentar matar o cara e ameaçar pra soltar ele. Aí os caras descobriram antes. Bagulho de série, né? De filme. Sim, é. De videogame. Mas eu vou falar uma parada pra você. É o que eu tô falando, irmão, a gente trabalha aí na polícia aos trancos e barrancos com ideal, porque a gente gosta, acredita e nossa polícia é boa, irmão, é boa. Se bater de frente aí com, a, com, a, com as, os, os operacionais aí treinado, vai dar ruim, vai dar ruim, se os cara bater de frente vai se machucar. Então assim, ia, lógico, ia dar uma carnificina no negócio, né? Mas sim. eles não iam ter isso nessa porra, que não. Vendeu em 2006, né, mano? Confio. É, 2006, 2006 foram os ataques, né? Pra rua aí, pô. Meu pai foi policial, como eu te falei, aposentou na polícia aí. 2006 eu era moleque, mas meu pai tava nativo. Eu lembro dele mil grau aí. Pra rua, era plantão um dia sim, o outro também. E só operação e caçar as bruxas, irmão. Caçar é louco o bagulho foi que nem um lockdown, caralho. Foi, tipo lockdown. Toque, toque de assim, recolher, ninguém, cara. Ninguém toque de recolher. Nada, ninguém saiu pra rua. É. E assim, a, as polícias nossas aí, militar, civil, federal, os penitenciário, iam ia, ia segurar esses caras. Tenho certeza. Mas ia, o bagulho ia ser louco. Ia ser é de filme é parado. Sim. O Adriano Fialho mandou aqui. Del Rio, o projeto Cidadão do Bem será expandido para o estado todo? Com certeza, irmão. Na verdade, a verdade é a ideia do cidadão do bem, né que o delegado toma conta e encabeça essa ideia. É, cara, é usar, por exemplo, as redes sociais que a gente já usa hoje para mostrar para a população e acionar os governantes onde estão as falhas de segurança. Ontem mesmo eu estive com um delegado, ele fez um vídeo numa rua aqui da zona sul de São Paulo, que está tendo muito arrastão, está tendo vários roubos ali quase que diariamente está faltando policiamento preventivo, então o delegado usa as redes para, como a rede é muito grande, tem um alcance muito forte, para mostrar para o cidadão se prevenir daquele local e mostrar para os governantes que algo tem que ter feito. E nisso a rede, né, junto com a minha, junto com todo cidadão de bem, para a gente falar a mesma língua, mostrar que é, é, o que está que acontecendo nos locais, mostrar a força né, do cidadão do bem. É mais ou menos essa a ideia e com os projetos de segurança pública em cima disso daí, sempre em prol do cidadão do bem, sempre em prol do trabalhador. A pegada Snider, quando a gente fala cidadão do bem é, é aquele, aquela parada que a gente não aguenta mais do cara que acorda 5 horas da manhã para trabalhar, vai pro semáforo, vai pro ponto de ônibus e aí ele toma um semáforo. Semáforo, ó, ele vai pro ponto de ônibus e toma um cano na cara lá. Sim, mano. O cara rouba celular e sabe? E isso daí deixa a gente revoltado. Então são vários projetos em cima disso daí e a rede social Canalizando e juntando todo mundo, receber denúncia na rede social, ir para cima das denúncias. Essa é a ideia aí do projeto. Claro, a nível estadual, com certeza. Mano, não tô lembrando aqui, vou ter que falar para você falar isso aí. Mano. Ai, caralho. Ô, Júlio, cara. se orienta aí, tá aí Júlio. Olha essa daqui. Rapaziada, vamos vai, entrar um vai. pouquinho na polícia agora. Ah. Porque, mano, o Diego falou uma parada pra mim que eu, eu, eu não arrachou o bico aqui antes de começar o podcast, mano. E a gente tá marcando pra trazer aqui o policial do Gé. O Gardenal. Março Gardenal. <laughs> Olha o nome do cara, mano. Março, de Março Paula, Gardenal. Março Gardenal. Meu Só que, irmão. família, a gente tá com problema. Porque é o seguinte. <laughs> Os caras falam, mano, ele não pode ir, mano. Ele não pode o ir. O Cardenal é poucas palavras, irmão. <laughs> ele, é, assim, ele, ele é sem filtro. Ele não pode ele é ir sozinho, filtro. mano. Tem que ir alguém pra segurar ele. Aí eu fui perguntar, né, pro Diego. Eu falei, Diego, por quê? Aí ele falou, mano, vou te falar uma coisa que o Cardenal... Não dá spoiler não, irmão. Deixa não, ele fazer não, aqui, caralho. Fala aí, fala que aí solta o corte, aí a galera vai querer que ele venha aqui pra querer saber quem é não, ele, entendeu? Mas e agora? Pera, deixa, eu, deixa eu pedir permissão pra não, ele. Não, mas ele não tá gravado isso já? Não, mas não saiu. Não, mas foda, não foi, saiu. Foi, mas, calma, não, calma, exercício. calma. <laughs> deixa Ai, eu cara. ver se, inclusive eu chamei ele aqui. Deixa eu ver se ele já visualizou, porque Rapaziada, eu falei. Não é show, isso filho, aí, mano. isso aí gravou, mas não saiu. Então, vou, vou, vamos deixar pra galera ver. Imagina ele fazendo isso aqui aqui, ele vai fazer. Não, mas se nós falasse, mano, foi que nem aquele policial quando o Palumbo veio aqui, mano. O Palumbo falou do, do mano lá. Do como é que é o nome? É, como é que era o nome dele? Qual que é, qual que é, qual que é, qual, Pô, qual que é? Que é? John, Locke. John Locke John Locke, você conhece o John Locke? Não. Não. Que foi pra Aparecida junto com o Palumbo, cheio de arma, acabar de conheço. entrar na, na polícia. Não, recruta. recrutão, como é que é a história? Foi ele cheio foi, de, foi, de arma? Mano, ele foi pra, pra, pra Aparecida de parafal, cara. De parafal? Né? Nas costas, três pistolas. Muito e o, louco. <laughs> é, e o Palumbo falou: Mano, você é louco ó oh, eu, tenho, eu, tô, que... eu, tenho, eu tenho, tenho um irmão meu do Jack que tá ao vivo aqui ele até me mandou uma mensagem aqui oito Conta ou não conta a história do, do Gardenal? Ele está assistindo agora. Eu aí conta, mano. caralho. Conta ou não conta? Vamos vamo deixando mais pro fim do podcast. Então, Fica aí gente, quem ó, quiser ouvir. Se a gente contar isso, vai os caras vai falar assim, mano, que porra é essa? Atrás desse cara, Traz atrás esse cara. Traz esse cara aqui. É isso. Porque Oito. o Palombo falou. Até o final eu conto ou não conto, irmão? Conta, mano. Conta, conta. Rapaziada, conta ou não conta, mano? Manda aí. Conta, caralho. Os caras vão gostar <laughs> pra caralho. <mano. risos> E ia virar corte, mano. Essa porra ia virar corte. Olha lá, ó. ó ele acabou de mandar aí, ó. Conta depois, pro fim. Aí, Beleza, então, vamos contar mano, o fim. Então, mano, rapaziada. Ó os caras, conta, do caralho. Gabriel. Conta depois. Mano, é sério, mano. <laughs> Quando ele falou, eu falei, mano, eu Não é Não pra... que Eu te trazer esse mano aqui. <laughs> doido, família. Doido, doido, doido. Mas vamos marcar. Ele te respondeu? Ainda não, ainda não, ainda, tá, ainda não. Ele ainda não. Deixa vamos ele ver pra aqui. já vim semana que vem, mano. Já vamos colar aí, pô. Pra semana que vem. A gente vem semana filho. que vem, vem eu e o delegado, eu e o Cardenal. Eu tô Bora. falando, cara, eu Bora. vou morar aqui, GG. Ó, terça-feira, é né, faz o Eduardo Bora. Bolsonaro. Quinta-feira faz você e o Palumbo. E no domingo Sim, faz você e o Cardenal. Foda-se. É especial, Diego Del é Rio. É mês. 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 mês, mês. Diego Del, <laughs> Del Diego Rio Snydercast 2022. Ó, o Diego vai apresentar comigo aí uns quatro programas. Bora. Vou pedir um rango aqui, né? E a Banda partir de amanhã vez. já vai poder falar, né? Vote! Amanhã a gente entra nisso <risos> aí. <risos> já vai falar o nome. Ai, meu Deus. Sim, Quanto? família. Porque mano. Mas que ele mais? vai contar mais pro final. Mais pro final a gente fala. Fechou? Fechou. O GG tá mandando aqui, ó. que os caras tá mandando, ó? É. é. Dr. Chris. Hum. Dr. Chris. Diego, é difícil entrar na polícia civil? Cara, defina difícil. É. <laughs> São cinco etapas. Né? Ainda tem aquela parada que você paga 100 mil e você vira polícia? <laughs> tá louco. Foi-se a época, né, irmão? Já existiu essa porra. Aí. Não, não. Quem que veio aqui que falou isso? Que prendeu o cara que fazia isso? Mas tinha, viu, cara? Tinha, tinha. Tinha sim. O que acontece? Hoje em dia, né? Como é? Vou, vou dar um exemplo da minha prova. Primeira etapa é uma prova objetiva. Múltiplas é, escolhas. A, B, C, D. Então, são 100 questões de uma prova objetiva que envolve muitas matérias. Tem direito, e dentro do direito você tem direito penal, processo penal, administrativo, constitucional, direitos humanos e a caralhada toda. Aí tem português, criminologia, raciocínio lógico, informática, é, se eu não esqueci nenhuma, atualidades. Você vem com essas matérias todas e faz uma prova objetiva. Nessa prova de 100 questões, você tem que acertar no mínimo 50% de cada matéria, totalizando 50% da prova. Para se capacitar para a próxima fase. O que eu estou querendo dizer? Se você gabaritar todas as matérias em uma delas, você fizer menos de 50%, você fez lá, sei lá, 94 pontos. Você fez 10, 10, 10, 10. Só que uma você fez 4. Você não fez o mínimo, o, a metade. Você já está fora. Você não vai para a próxima. E, só que também o critério, além de classificação, tem a colocação. Se você ficar nas notas mínimas também, você não vai entrar no número de vagas. Próxima etapa: prova dissertativa. Você tem questões abertas das matérias. Então, por exemplo, eu tive questão lá de raciocínio lógico, direito, português, aberto. Cara, e o negócio marca tanta gente que eu até lembro algumas perguntas. Né? Uhum. Minha prova de raciocínio lógico, eu tinha lá o que é análise combinatória e deu um exemplo. Aí já repetia. Então eu tinha que pôr lá <laughs> o conceito de análise combinatória e dar um exemplo no final. Aí, e uma redação. Ah, tinha as questões né, de português, raciocínio lógico, e depois uma redação. Superada essa fase, vamos para a prova psicológica e física, o TAF e o teste de aptidão psicológica. Faz as duas, são dois dias seguidos. Passado disso, você vai para o exame oral. Esse é escroto, mano. Fica a câmera igual mano, essa aqui. É difícil, mano? Você fica de terno e gravata e a banca examinadora te perguntando. Aí você começa lá, primeira matéria, no meu caso, isso aí às vezes muda algumas coisas, português. Professor, primeira pergunta. Eu tava com uma folha de papel na mão aqui, uma caneta, ele deixa você anotar, você tá lá, terno e gravata. Não está sentado igual eu tô agora, né? Tem que estar tá tudo alinhado, assim. Aí veio, primeira pergunta. Caralho, não sabia disso não, mano. A, anota a frase aí, candidato. A vida nutre-se da morte. E não a morte nutre-se da vida, como pensam alguns pessimistas. Nossa, eu já vê. Como é que é? Volta. É, é, ó, ó salvo, eu vou dar aqui um salvo é engano. É? A frase era assim, que pode ser que nego olha lá no Google, tá errada A frase não, tem não, uma vírgula diferente, mesma, essa mesmo que você falou. mas é a como vida é? nutre-se da morte, nutre-se. já ia escrever com C, né? O Braga já vai até pesquisar no Google ali pra gente ver um de quem -se é a frase: com C, cedilha. a vida nutre-se da morte e não a morte nutre-se da vida, como pensam alguns pessimistas. Pessimista, C, cedilha. Eu acho que a frase é mais ou menos isso daí, mas não. Aí ele vem e fala assim: faz uma análise para mim sintática do pronome ser no verbo nutre-se. Era essa a pergunta, irmão. Mentira. Qual mano. a função sintática Caralho, do ser? C... Nunca ninguém falou isso aqui. Os caras não fala isso aqui que é desse jeito não. E mano. aí, cara, eu lembro que eu virei e falei meu Deus. E agora isso daí é índice de indeterminação do sujeito, é partícula passivadora. Comecei a viajar. Lá. É o quê? É. Índice de indeterminação do sujeito. Tá me xingando, caralho. Partícula não... passivadora. Ixi, tem, cara tá me tem algumas xingando, funções mano. que o C pode significar aí, né? O pronome C Nossa. quando tá alinhado com o verbo. Se tiver alguém que é da área do português aí, manda pra gente. Gente, galera, tem muita gente desistindo né? Cara, eu le... <laughs> e se eu não me engano, cara, que isso daí, ó, faz. Snyder, faz 11. Ó, faz mais ou menos Ai, cara... 11 ou 12 anos que aconteceu Nossa, isso. Nossa, mano. Eu lembro que eu respondi que era uma dessas coisas e depois eu voltei e falei não eu quero trocar minha resposta lá que não é isso não o ser é parte integrante do verbo ele é um verbo pronominal um negócio assim minha resposta irmão se alguém souber aí já até me manda para eu ah, lembrar não tenho mas é isso daí e aí você vai para as outras matérias direito blá blá tudo oral passado isso daí você tem a fase de investigação social, né? Puxar sua ficha aí pra ver se você você tá... passou nesse bagulho? Indica os sujeitos, do preférito, passei, passei. perfeito. Tamo aí, pô. Tamo Nossa, aí. Nossa, mano. Tamo aí. Não pagou que... nada? Que... Tem que estudar pra caralho. quebra? Não que dá pra caralho, mano. <laughs> Não tem quebra, mano. Pra... Não tem quebra <risos> nenhum, <risos> mano. Não tem quebra nenhum, irmão. Tá Não tem quebra nenhum. Chegaram lá e falar tamo tá aí, rapaziada. <laughs> aí os caras chegam e falam então, tá né? eu vou fazer uma frase pra você. Ah. Escreve aí. Eu sou lindo. Passou! <laughs> passou, passou moleque monstro! Cara, eu queria lembrar, eu não mano. sei de quem que é essa frase, se é de algum autor. Você não achou nada, né? É. Mário Quintana? Aí, Caralho! Ó, Mário Quintana. Esse copé ali é esse Ele tá tá no, é ali, no, você, tá no meu, meu fiel escudeiro ali, ó. Ah, Mário Quintana. E a frase é o que eu falei mesmo? A vida. Não, faz parte do dele. Então, mas tem o um trecho aí: a vida nutre-se da morte, não a morte. Daqui a pouco ele acha, mas foi ser, irmão. É um concurso puxado. Nossa, irmão. mano, é, caralho. É, você tem que. Su... Eu, o meu concurso edital é de 2009. A Academia de Polícia começou em 2012. Então, mas os caras aqui que chegam, os caras chegam e falam, é difícil entrar na polícia. Os caras falam, mano, tem a prova lá que você faz a prova, passou na prova, tem o TAF. Mano, mas aí é que assim, ó, isso eu tô falando da Polícia Civil. Não, é, eu eu tô falando. Outra... Polícia Civil. É é, é. é que assim, o, o meu concurso de 2009. Foi o primeiro concurso de nível superior da polícia. Então, eles deram uma apertada. Tal, talvez quem entrou em outros concursos para trás, as etapas fossem um pouco mais leve. Caralho, mano. Assim, que dizer, bagulho né? louco. Depois que ele passou a exigir nível superior, aí a... Ah, o Daio dá uma virada, né? Quase 700 pessoas, hein, cara? Aê, aí, sim, daqui mano, a pouco, mostra, ó, Se bater mil, a gente conta a história do Gardenal. Se bater mil, né? Conta a história do Gardenal, essa mano. Essa porra, velho. Sério, mesmo. mano. Vai virar corte essa história do Gardenal. Não é? Vai, mano. Porque não tem corte assim no canal, nem fudendo, mano. Não tem. E eu já tô até vendo. O policial do nada sacou meio pai e pum. E pai e pum. <laughs> ah, e ah é? Caralho. Ó, os cara perguntou aqui, ó. É, leva o Pedrinho, o Gardenal e o Diegão. Vai ser top. Aí fudeu, mano. Vamos combinar? Aqui Nossa. tá assim, ó. Vamos combinar. Mané, mês do Gé, Pronto. Mês do Jer. Foda-se. Foda-se. Foda vamos trazer o. Ó, <coughs> <coughs> vamos trazer o Fábio Bop e o Scooby, caralho. Bora. <laughs> o é verdade. Bop ligou pro Scooby é, lá. É, vamos, tudo, mano, vamos trazer, pô. Vamos nós. trazer todo mundo nessa porra, mano. Mano, ó. Tem umas perguntas aqui, ó. Tem, manda. Ah. Diego, qual foi a sensação de trabalhar disfarçado na civil? Cara, legal pra caralho. Inclusive, a minha primeira operação na polícia, eu tinha mais ou menos uns 45 minutos de polícia, né? Já acabava de chegar. Eu fui... Eu tava numa operação na delegacia de narcóticos lá da minha cidade, que eu sou do interior de Franca. E nós fomos dar uma cana num traficante lá. E eu fui paisanão, sem camisa, tatuado passar por usuário para comprar a parada com ele lá que o cara a cidade é pequena aí o que acontece os caras, todo mundo sabe quem é polícia e quem não é eu tinha acabado de chegar ninguém me conhecia e aí me, me fiz lá né de, de usuário lá e como é que você falou com o cara é, então irmão, você vai desenrolando <laughs> na gira né tentando né imagina lá, o falou, molecão 24 e anos de idade aê, tentando descolar tira. na gira e o cara olhando para mim falando puta playboy molecão tentando tentando ser malandro e as equipes posicionadas em volta ali. E eu, porque a ideia era para eu ver onde ele guardava a parada, né? Era, eu precisava ver isso. E aí eu colei junto com outro polícia. A gente foi paisanão, carro paisano, tudo paisano. E fomos lá para comprar. Engraçado que a hora que eu falei com o cara lá que eu queria uma parada tal o cara ficou uns 20 segundos me olhando muda <laughs> o cérebro dele tava assim eu ó, imagino, imagino você mano tipo mano esse moleque e aí tá me tipo... vê uma maconha é. <laughs> eu quero uma maconha para fumar eu hein? quero por favor senhor eu gostaria de uma maconha para mim usar eu sou um usuário senhor Uso drogas há muito tempo. Uso drogas. Mano não é, cara. Drogas. Eu vim, eu tentei dar uma descolada. Eu, cara, eu queria ter me filmado. Pra eu saber eu, como eu parei. Eu, falei. Que eu fala, não sei, cara. <laughs> cara. Na hora lá eu tentei desenrolar lá falar, aí mano, eu quero um pó aí, caralho. Sabe? Eu tentei, eu tentei. Hoje, cara, eu mais quero velho, um mais caralho eu polícia, fumar. eu saberia trocar uma ideia, mas Sim, para. caralho. Mas na época eu lá, eu quero um pó <laughs> pra e é. aí o cara ficou aqui com aquela cara de tipo eeeh, eeeh. <laughs> Mas eu acho que ele leu, eu acho eu que ele falou drogas. Eu quero drogas. Acho que ele olhou para mim, cara, e falou: "Mano, esse cara é qualquer coisa, menos polícia, né?" Imagina, eu lá, uma cara de molecão playboy. Ele ficou, ele falou: ah, Tá bom. E foi, foi, deu tudo certo. Ele foi pegar a parada, pegou lá no avião e deu uma cana nele, todo mundo. Sensacional. Eu nem dormi a noite, cara. Foda, cara. Foi, foi da hora demais. Eu cheguei e falei, cara, que louco que foi isso aí, mano. Só pra responder o Adilson, Adilson, tem que entrevistar o Pedrinho de novo. O Pedrinho é amanhã, caralho. Meu irmão, o pão, Pedrinho Pedrinho, acompanha os Instagram aí da vida aí. Policial mais engraçado do Brasil. Vai, mano. Pedrinho vai ver amanhã, hein, mano. É. Puta que pali, mano. ele e é. o Fábio aqui com você, mano. Ele foi se segurando, da hora, mano. Ele se segurando pra não falar os bagulho, mano. Foi. Foi da hora. Puta que pariu. Então amanhã, esse dia Pedrinho, foi louco. É, quarta-feira. Vamos, ó, nessa daí eu nem soltei no fly, então, com A gente tá ainda acertando as pontas ainda. Mas quarta-feira teremos. Eita! Porra. Eita, quebraram uma cadeira. Eu acho que é melhor não falar, hein? <laughs> foi, um sinal, hein? Foi, um sinal, hein? foi um sinal, hein? Ai, meu Deus. Quarta-feira, Capitão Silva Rosa. <laughs> Capitão Silva Rosa. Ele foi pra lá na Globo. Ele vai vir aí, né, pra explicar direito, pra gente fazer um novo podcast. Porque, mano, vocês estão ligados, né? Silva ligado. Rosa também é relíquia aqui do canal. E ele vai vir aí pra gente bater aquele papo. Quinta-feira, GG! Olha como... o outro que não acompanha, mano. Caralho, eu soltei o um flyer dos convidados, porra. Até a galera de casa tá sabendo, Nossa, hein, GG? Nossa, GG, mano. Nossa, esse tá com o canal. Quinta-feira, ó. Terça-feira, Pedrinho do Gera amanhã. Ó, presta atenção, mano. Amanhã, Pedrinho do Gera vai ser só risada, filho. Bagulho doido. Quarta-feira, a gente tá a confirmar ainda, Capitão Silva Rosa. Quinta-feira, perdeu Pia e Sancho, certo? Aí vem... Terça-feira que vem, Eduardo Bolsonaro e Paulo Chuchu. E na quinta-feira, talvez o Gardenal. Vamos e tentar o Diego. articular isso aí. Fechou? Vamos tentar Então, só passando pra vocês só aí, 700 pessoas na live, caralho. Bater mil, hein, porra! Quem mais? Quem mais? É... Quem mais? Ah, e vou soltar aí o. Vou soltar aí o piquezinho, hein, mano? Pra quem foi lá nos stories lá. E para quem foi lá nos stories e clicou lá no bagulho, demorou? Na calma, é pro final da live ó, GG tá moscando hein GG, tá os cara falando hein, aí Gegê. ó, GG, já chutou o fio ali, nós, Quase que nós não faz a live. É, o Wesley Moraes mandou sim, cão. O que vocês acham dessa lei que permite o policial entrar em casas noturnas armados? Vocês não acham que pode ser um risco do policial beber e fazer besteira? Cara, vamos lá. Na verdade, é o seguinte: né? nós, enquanto policiais, temos é, autorização de portar arma. Eu já falei até disso aí aqui. Nós não temos direito ao porte de arma no Brasil, nós temos autorização. Isso é muito diferente. Nós não temos na nossa Constituição Federal algo né, lá em cima que garante ao cidadão e à polícia o direito de portar arma é uma mera autorização. É claro que essa autorização, devido à prerrogativa da minha função, me permite andar armado em todo o território nacional, em qualquer lugar. Por uma obviedade muito grande. Eu prendo pessoas. A partir desse momento elas não gostam de mim. Elas levam para o pessoal. Mentira quem falar que não é. Então imagina que o, o Estado, o governo, a partir do dia de manhã, não me permita andar armado mais na minha folga ou me proíba de entrar em certos locais. Aí eu vou encontro lá. Um cara que eu prendi, me odeia e que é o meu mal. Não foi com você que aconteceu isso? Foi. Já contar aqui na academia. Já, né? Eu até contei. É? Conta, Conta de, de novo. novo. Tem escrito novo um pra conto, caralho. Cara conto, conto. Eu já solto um cortizão, Fui, tinha aprendido o cara. Fui, sei lá, um mês depois. Sei lá quanto tempo depois. Fui treinar. O cara dava aula de luta então, na academia. Calma, calma, cara, calma, calma. Calma, calma. Treinava lá, né? Pá, o dinheiro deu, um viu, é, Treinando. Mano. Prendeu o cara. Tinha prendido. Pelo quê? tô tentando lembrar, cara, porque é, é não, pô. Foi, não foi o cara que tinha batido na mulher? Eu acho que f... ou foi pensão, era uma coisa boa pensão, cara. foi, não foi era pensão, um negócio, ah, sabe? Era não, pensão, era, mano. não era um negócio, pá, sabe? Mas pô, te prende gente toda Chegou hora. Chegou a ordem pra você prender, você tem que prender, cara. Não é? É uma chega uma ordem judicial, prenda esse cara. Meu papel policial é o que? Prender. Prendi o cara. Cara, não adianta. A Pessoa leva o pessoal, ela passa a te odiar no pessoal. É muito louco. Ela odeia a polícia. Como gênero e como espécie, ela odeia você. E, imagina que óbvio, é, que, que louco isso. Aí eu tô lá, vou na minha academia, a hora que eu desço, o cara tá lá na porta de que com os colegas dele, me esperando para levar uma comigo. Penso eu que ele achou. Esse cara tá aqui, não tá armado, né? É hora de eu levar uma com ele, meus alunos aqui, tô puto da vida, o cara me prendeu, vê tirar onda. Aí esse cuzão aí me prendeu, porra, caralho. Eu, cara, eu demorei para lembrar, sabe? Porque é muita gente, você fala, puta, que é cara? Aí, puta, lembrei, eu falei, ah, que mano, aí? O que você quiser, eu quero em dobro, mano. Não é? Porque isso, aquilo, eu falei, isso é aquilo caralho. Tava com o cano na perna. Hoje eu não ando mais na perna, é ruim de sacar. Tava de calça. Saquei, só puxei, tava em vários, falei, quiser vir, quero em dobro. Não com essa calma toda. Um pouco menos calmo. Mas não Você ficou Fez um away, vai. Fiz um away. Os <laughs> amigos dele correu, ficou só ele, cara. E ele olhou meio que pro lado, assim. É o dono da... É que tudo é muito rápido, né? O tempo de contar isso já aconteceu tudo. O dono da academia conhecendo nós dois, ele veio e falou: para que isso aí que tá acontecendo. Eu falei, não tá acontecendo nada, aprendi o cara. Se quiser, eu vou aprender de novo. Se levar uma, entendeu? A partir do momento que tá só eu e ele também, vai só eu e ele, a gente se resolve também. Só que o que, que eu te falei do equalizador de forças? Você vai lá, 5, 6, 7 caras. Aí, irmão, você pode lutar o que você souber. Você não vai bater em 5, 6, 7 caras. Arma um equalizador de força. Você tem que saber usar. Cê tem que dosar. Até onde eu vou sacar? Você tem que sempre também pensar que você tem que estar tá apto a atirar se precisar. Não adianta também só sacar. É tudo o detalhe do momento, Snyder. Não tem uma regra, uma bula. Sim, sim. Então você sente ali. Deu certo? Deu certo. Podia ter dado merda? Podia. Podia ter vindo todo mundo para cima. Eu ter que ter dado tiro, ainda tomado minha arma. Podia ter dado um salseiro. Não é brincadeira, cara. Por isso que quando a gente puxa esse gancho até aí e volta para a ideia da arma de fogo em local com bebida, eu, eu não sou a favor de proibir. Não tem como você proibir o polícia de entrar. Porque pode acontecer isso. Ah, a partir de agora o polícia não pode entrar em ambiente que vende bebida. Ué, então o cara não pode ter um lazer. Aí ele vai lá e ele vai desarmado e aí ele tromba um desafeto lá, o cara que é maldade para ele. O que que vai ter que, que, que tem que acontecer? Eu, eu não bebo. Estou dando um exemplo meu. Ainda que eu beber, sei lá, vou evitar, né? Se eu vou ali e vou beber, ou eu escolho eu por mim mesmo não ir armado, a lei permite, ou eu não vou beber, cara. Porque não combina. Arma e bebida dá ruim, dá muito ruim. Melhor opção, vá e não beba. Vá, vá armado. Tudo depende do local também. Às vezes você um fala que é uma, é uma também, festa né, muito, muito, muito de boa. É um lugar sem chance nem de ter. Ir armado, nem mano. precisa ir armado. Sua opção, enche a cara, largar arma em casa. Agora, vou numa festa, mas que pode ter uns caras estranhos. Então, irmão, aí você quer saber também, Snyder? Nem vai, irmão. É um ambiente para você, cara. Vai. Se pode ter uns caras estranhos que você já aprendeu, não é ambiente. Polícia é você abdicar de algumas coisas. Uhum. Uma vez você entra na polícia, você tem que abrir mão de hábitos que você tinha que você não pode ter mais. Não vai lá pagar para ver. Pode ter uns caras que eu prendi, então eu vou armado. Não, nem vai, cara. Sim. Dá ruim. Dá muito ruim. O que eu tava falando mesmo antes disso? Então, foi que o cara perguntou aí, então, lei sobre isso. É isso. Hoje, a lei permite. Eu posso andar armado em qualquer lugar. Qualquer lugar. É, é, no fórum o juiz pode pedir para me desarmar. Tem algumas, alguns salvos ali pequenos, mas de resto eu posso entrar em qualquer lugar. E não tem que proibir, não. É a cabeça do cara. A Kézia Feitosa pergunta, ele está armado neste momento? Não. Tá aqui. Tá não, caralho. Tá não. Do meu lado aqui. Você já foi assaltado? Não, cara. Nem antes, nem depois. <laughs> Que nem o cop né? Porra, mano, sai do trampo eu rezo filha filha da puta, viu? Mano, me mas eu, eu, ideia é, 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 o pior que é verdade, cara, eu vou te falar. Igual ontem eu tava com o delegado lá, a gente foi na rua que tá tendo um monte de arrastão. Eu vou ler pra ele e falei, caralho, por que não deu um arrastão agora nessa porra? Eu, ele, o japonês, o Kenji, a gente na nossa, no nosso time lá. E caralho, por que, que não rola um arrastão agora, né? Esses caras não, não é possível. Eu, eu ando com o vidro aberto, uma nota de 100 em cima do painel, assim, ó, só esperando. Oh, comenta o caso do motoboy que ah. deu um soco no policial paisana. Em seguida o policial baleou ele em Campinas. Isso ocorreu semana passada. Posso dar só um break aqui? O Gardenal está aqui comigo? Tá. Oh, escuta aqui ó, oh. Gardena. Não, eu vou mandar um, eu vou mandar Manualagem, um áudio para ele ó. Oh. Escuta só um abraço aí pra meu irmão Gardenal Tô aí, ao ó. vivo aqui com o Snyder e a Sabe, gente Gaideira, fala aí, um abraço ó. irmão e ele convidou a gente para estar tá aqui semana semana que semana vem, que vem quinta eu e você quinta, né? primeiro eu quero saber se você topa segundo eu quero saber se eu posso contar a história do seu colete o que que você tirou lá de dentro esses dias aí que essa história foi animal <laughs> se eu posso contar pra ele aqui o que que você tirou de dentro do seu colete <laughs> já já temos a resposta de Gardenal aqui hein? Fiquem ao vivo aí. Seguimos, Snyder. Vamos lá. É, que O colega mandou aí, eu não sei desse caso, não. O você falou aí do motoboy? Eu não tô sabendo, não, confesso. Ah, parabéns, irmão, pelo seu trabalho. Manda um alô para nós aqui em Porto Nacional, Tocantins, sempre ligado. Caralho, é o Raimundo. É isso aí, grande Raimundo. Um abraço aí, Tocantins. Forte abraço. É nóis, Raimundo. Uh, o GG põe os arroba ali embaixo? Tá, tá lá na. Eu vou Tony. pedir pro GG, se você me permitir, pra você colocar o arroba do Ger, nosso. Nosso grupo tem um arroba ger_dop. É até um pedido do meu irmão, 08, Yokota Tadashi, que administra a página aí. Quem puder. Mano, eu quero trazer todo mundo do Ger aqui, mano. Pode vamos, falar com todo mundo lá, Vamos mano. trazer, cara. Tem os caras tá pedindo, os caras tá ligado. Tem muita gente legal lá, cara. É isso, mano. Eu já Trouxe japonês, o Araújo, não sniper? Não, mano. Vou ter que falar não com Não é o coisa, não. marido da Thelma? Uhum. Ela, oh, mano, caralho mesmo, ela tinha comentado comigo de vir eles dois, mano. Meu eu, parceiro esqueci, cursou mano. junto comigo, é cursado junto comigo, cursamos junto. Foi meu canga, eu, sou, eu era o aluno 12, ele era o 11. Caralho, eu vou chamar eles dois, mano. Chama? Até é bora? Também, né, mano? Puta aqui, Gente finíssima. É, vamos pegar aqui? Manda. Tem algum projeto para ser aprovado para a mudança das, novos, das nossas leis? Cara, muito amplo isso daí. Meu Deus, tem tanta lei acontecendo, tanto projeto rolando. Cara, o detalhe quando a gente fala em projetos, Nader, aqui é parlamentar vai lá e ele quer uma mudança. Por isso que eu falo, quando a gente vai votar, senhoras e senhores, não adianta pensar só no executivo. Aqui eu vou votar para presidente, governador. Calma, se você escolher o cara lá mas em volta dele não tiver as pessoas com a mesma cabeça, nada vai mudar. Pô, só lá no federal são 513 deputados. Os caras têm que falar a mesma língua. Porque senão o cara vem com um projeto, quero acabar com é, a audiência de custódia, as saidinhas. Aí os outros em volta vêm e falam, não. E aí? Tem, tem votação. Nas duas casas, vota na Câmara, vai para o Senado, tem que ser aprovado lá, depois tem que ter a sanção do Executivo, o negócio não é simples. Então, às vezes, porra... O cara tá lá, não fez nada, tá tentando, tá tentando. Muitas coisas são tentadas e não consegue ir pra frente, porque breca. Breca, entendeu? Então, é delicado. Gardenal falou, topo sim. Boa. Já tô marcando com ele aqui. Quinta-feira, então. <laughs> deu o Rio Gardenal. <laughs> Ai, caralho. Aqui, ó. Fala pra ele trazer as armas dele, mano. Fala, mano, vamos trazer todas essas armas. Vou falar pra, pra, ele. pra fazer já a divulgação da venda das Gente. armas, mano. Deixa eu te mandar um ódio pra ele aí. Ó. Deixa eu mandar um Ó, oh, um oh, vou clicar. Bota aí. Pode falar. Ô, irmão, ó, já pode trazer as armas que você tem pra venda aí, que nós vai fazer uma divulgação ao vivo, A gente cara. vai pôr tudo na mesa. Bota aqui, o fuzil, gardena. as pistolas. Porque muita gente acompanha nós aí, procura arma pra comprar. Então você já pode trazer aí, ó. Fala, assim, daqui é tanto, daqui é tanto, só me chamar lá. Demorou, irmão? É nóis, gardena. Quer uma barata, mano, é que se manda aí, filho. Esse é. Seguimos. Jorge Dukos Vox. Que, como? Jorge o quê? GG. É, oh. é o Jorge? É o Jorge? Dukosvoks? Mandou 4,90. Tiago Soares, qual dos dois são mais loucos? Gardenal ou John Locke? Não sei, né? Precisa ver, né? O John já sabe que tive que até tirar o podcast do ar. Você teve que tirar? Tive. Por quê, cara? ele falou. Eu Fique. não sei, cara. Ele não... queria vir aqui de viatura confiscar o meu computador, filho. Puta que pariu, falei cara. Aí o Palumbo... É palumbo. viu? Esse cara? É. Falei, Palumbo, olha o que você me arrumou aí. Ele falou, peraí que eu vou resolver isso agora. Vamos ver, ó. Áudio do ah, Gardenal. Eu, ter... eu, eu vou ter ouvir, ouvir primeiro. primeiro é. cara. Ele parece aqui agora, enfiando o dedo no ladrão aqui. Okay? Aí, ó. Não, tá tranquilo. Tá vou tranquilo. botar aqui pra galera ouvir, ó. Ó, vamos aumentar aqui, ó. O André, depois você passa pro Braga a agenda de amanhã. Valeu. Então não vai dar pra semana que vem que eu tô indo para Bari Quando eu voltar. Daqui eu volto no comecinho de setembro. Eu tirei férias, né? Em setembro a gente vai, faço questão. Bora, bora. É isso. E ele já me autorizou a contar a história aqui. Então, bora, vamos. Não, vamos esperar mais. Vai, vou vai, esperar agora seguro. Vou falar um pouco da Blaze. Eu não, vou, não vou botar como já não, vou falar. O que, que foi? Não, né? não vou nem botar pra não dar pau no OBS aí. Família, é o seguinte: Esse episódio é patrocinado pela Blazer, certo? A Blaze é um site de apostas onde você joga com dinheiro real, certo? Para maiores de 18 anos. Se você é menor, não brinque na Blaze porque não é pra você e é proibido. Fechou? Onde você coloca o seu dinheiro, observa o gráfico a subir, você retira os seus ganhos em dinheiro real. Você pode depositar em Pix, cartão de crédito, boleto bancário. Eu aconselho o Pix que cai na hora, certo? Link tá aqui embaixo na descrição. Você leva 9 segundos para se cadastrar com o meu nome. Você ganha, se cadastrando com o meu nome. Você ganha é, o dobro do seu depósito. Se você colocar 500, você ganha mais 500 pra você jogar. Fechou? E, mano, se você não, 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 não tem cabeça, não tem dinheiro, não, não brinca com esses bagulho, não, mano. Entendeu? O bagulho é um lazer pra você ir lá e fazer. Eu tô olhando pra câmera do meio, é pra cá, né? <laughs> Caralho, É aqui, ó. Demorou, família? Então se cadastra lá, nove segundos pra você se cadastrar. Você ganha dez rodadas de crash ou um double, double grátis. Se cadastrando com o meu link. E outra, toda segunda-feira. Essa é braba, hein? Toda segunda-feira tá tendo sorteio de um milhão de reais, irmão. E já é, ah, é mentira, não é, mano. Que eu conheço um mano que ganhou 350 mil. Eles pegam 10 pessoas e sorteiam 350 pra um, 250 pra outro, até completar um milhão. Então você pode ganhar desde 10 mil a 350 mil reais. Demorou? Só vocês se cadastrar lá. É nós tamo junto. A Blaze é um site para maiores de 18 anos. A Blaze é um site para maiores de... A Blaze é um jogo para maiores de 18 anos. Demorou? É nós, tamo junto. Daqui a pouco você passa eu da. Da Tebraba no comercial ou não? não, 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 não. GG, mas eu tenho que passar. Olha os caras, hashtag Cardenal, hashtag Cardenal. Eu trabalho, eu, eu trabalhei com, com o Cardenal no Goi, né, cara? Antes da gente. Trabalhou. Antes de é... você contar isso daí, conta aí alguma ocorrência com o Cardenal, tem alguma? Na verdade, eu trabalhei eu ia contar, eu trabalhei com ele no GOI, mas foi pouco tempo. Eu trabalhava primeiro num grupo, ele em outro, depois eu fui trabalhar no grupo dele com ele, mas logo o GOI foi instinto e nós fomos para o GER. Só que trabalhamos em grupos diferentes lá, entendeu? A gente trabalha no GER, mas são grupos de dias diferentes, tá? É, mas o Gardenal era engraçado que o tempo que eu trabalhei com ele no GER, é, eu postava coisa com ele, marcava, eu recebia direct assim. Por que você fica marcando aquele remédio no seu histórico? Por que, que você, você. toma Gardenal? Por que, que você marca o um remédio Gardenal no seu histórico? Eu não, cara. É o, é, o, é o Instagram dele, porque o Instagram dele era Gardenal Oficial. Era assim, arroba. É tá estranha hoje, olha o tanto de gente que tem. O, entra ou sai alguém, pelo amor de Deus. 666 meia, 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 não. Era arroba gardenal oficial. É porque, ai, ó, ai, deixa eu tirar aqui. Era arroba gardenal oficial. Só que aí ele caiu o Instagram dele e eu marcava lá, tra trampando hoje, plantão, Gardenal oficial. Mas por que, que você marca o remédio, cara? Gardenal a gente boa demais. Fui pro Jair, ó, eu vou te falar também, viu? Fui pro Jair, graças a ele. É estou, o, o Gardenal praticamente que me, me ajudou a ir pro Jair, Porque ele já conhecia o Fábio Bopp, falou bem de mim. Eu acho que o Bopp até contou isso aqui no dia, como é não, que foi. Não, acho que ele não falou do que foi o Gardenal, não. Não, acho que ele não falou que ele foi o Gardenal, falou jeito mas que foi, o jeito mas que falou que, foi, que foi é que o Gardenal que falou, apareceu uma vaga lá e ele falou, pô, põe meu amigo aqui, a gente tinha acabado de sair do Goy. o Gói Goy tinha sido instinto, né? na verdade o Goi e o Garra se juntaram e quando eu fui levar o papel junto com o Gardenal para a gente ir para o Garra, que tinha virado uma coisa só, a gente se deparou com o pessoal do Ger e estava tinha aberto umas vagas para o Ger, estavam indo algumas pessoas para lá e o, o Gardenal foi convidado nesse momento, e ele foi, falou, não vou aqui agora, né? Eu do lado, o Snyder, com aquela cara de gatinho do Shrek, assim, tipo, meu Deus, meu sonho, cara. Sempre foi pro GER, sempre quis trabalhar lá. Já contei, eu assisti o Fábio Bope na Multishow antes de entrar. E o caralho, mano, ele tá aqui na minha frente agora, o Bope, o, o Gardenal tá indo pro o meu Deus. Eu falei, puta, como eu queria, né? Aí eu ouço o Bop falando no telefone, ele fala ah, tem mais uma vaga. Tá, ele falou, puta, tem mais uma vaga. Aí eu chamei o Gardenal e falei, irmão, uma vaga, eu aqui, ó, <laughs> fala ali de mim. Ele chegou no, no xerife e falou: "Ó, oh, meu amigo aqui veio comigo do Goiás". O Bop olhou para mim de cima e embaixo, falou: "Você que não é aquele menino do Instagram". Eu falei: "Meu Deus". Eu falei: "Eu tenho um Instagram, eu não sou menino de lugar nenhum". Né? Era aquele é aquele menino da capricho, aqueles preconceito que tinha, né? Mas hoje o Bop mesmo brinca com isso. Ele falou: "Pô, na hora eu olhei para você lá, eu falei: 'Essa parada de internet, esse cara não vai trampar aqui, entendeu?'" Sim. Mas ele me deu uma chance. Eu tive que me provar, mano. É isso. Um grupo especializado é essa porra mesmo. Você quer vir? Vem, se prove. Na rua, no treino, naquilo que é cobrado. Sim. Eu já sabia que eu ia ter que pagar essa etapa. Falei, beleza. Ele me abraçou, me colocou à prova em várias coisas. Eu tive que ir passando e conquistando aí, né? Conquistando o aval dele. Isso naturalmente aconteceu. Mas por eu vir com esse estigma de internet, o negócio já vinha dobrado, né? Mas deu tudo certo. Mas o Gardenal que me encomendou ali falou: Ó, oh, menino aqui é bom. Pode e botar o Garenal aí. O Renan vai pra onde? Bala e loche. Bala e Fala com ele, caralho. Porque ele deve estar pensando que só tem semana que vem o bagulho, né? Pode marcar pra domingo agora, caralho. Não tem podcast domingo agora? É verdade, cara. Domingo eu, agora? É, eu ia viajar, mas não vou. Porque eu não marquei podcast. Tá, tá. Deixa eu falar pra ele vai pra com domingo. com ele é. Vê com ele aí. Porque eu vou até um falar. Exemplo, se ele vai viajar na terça, entendeu? Entendi, entendi. Ele, tá, mano, daria mano, tempo, se né? Se quer vir domingo, nós vem domingo aqui. Até melhor, mano. Vai ter mais gente em casa. Boa, boa, boa. Só manda pra ele aí. Se ele autorizar, nós já manda fazer o... Nós já manda fazer o... o Ou negócio. ele fala, oh, eu vou viajar no sábado, aí é fora. Mas eu já vou articular com ele aqui. Ó, Motoca ah. Jim Mil Grau mandou aqui. Investigador de polícia, precisa ter bacharel em direito? Não, tem que, ser, tem que ter nível superior em qualquer área. Tem que ser, tem, ter uma formação é. superior. Hoje tem aquela... Eu vou confessar que tem uma coisa que eu não... Não sei direito, mas eu não sei se aqueles cursos técnicos de dois anos servem. Eu não sei se é considerado nível superior. Então, para entrar na civil, tem que ter curso hoje. Cargo de investigador e escrivão é de nível superior em qualquer área. Delegado tem que ser bacharel em direito. Tá, se cara tiver segundo grau, não entra na civil. Entra, tem os cargos de nível médio, né? Agente policial. Agente policial é nível médio. Ah, Investigador tá. é nível superior. então Agente então, policial é, então, é nível médio. Aí, então, tem agente de telecomunicações, auxiliar de papiloscopista. O que tem o um segundo grau então faz a prova mais de boa. Não tem esse bagulho de escreve aí, Marcílio é Tarcísio tá é, e. É que aí não tem prova oral. Né? Não tem prova oral. Aí é só a prova lá mesmo, passou vai vai pros outros testes? É, TAF, psicológico. É, tem TAF, tem psicológico, mas não tem, não tem prova oral e não sei me corrijam aí mas eu acho que não tem prova dissertativa também acho que dá prova de, de múltipla escolha vai ah então aí eu você, acho ó, eu sei a... que não tem oral há uma luz no fim do túnel para vocês aí ó. Há uma vocês luz não vão, do vão fim do lá do túnel. chegar lá e falar escreva Marcílio Tarciso de Freitas como é que é o nome que tem que escrever <laughs> É Mário Quintana Mário que é, aquele, Quintana é um trecho do poema. Tem que escrever o quê? A vida nutre-se da morte, não a morte nutre-se da vida, como pensam alguns pessimistas. E faça uma análise sintática do pronome ser no verbo. Se você repetir o que ele falou agora, eu te dou mil reais no Pix Bora, agora. Não... Mil reais no Pix. Mano, é milão no Pix. Eu te mando agora. O que ele agora. tem que fazer para vocês? Repetiu o que, que você falou. Não, mas no não... GG tem que fazer. Aí, repetiu o que, que, que você consegue. falou agora. Só repetir, gente. Tá aí, ó. Tá ao vivo aí. Escreve Sim, aí. Fala mais uma vez. Pode vir Vem cá, GG. Vem cá. Bota a câmera ali em mim. Bota aqui, a ó. câmera aqui. Falar pra vocês hoje estamos aqui na com o Igão, parceiro nosso aí no canal. Vocês que sempre acompanham aí, é o seguinte, peço atenção, não tem que falar rápido para continuar o podcast. A Tebrabo vendia só pra lojista, é? é isso mesmo, a gente fazia é, venda só pra lojista. Agora, como muita gente tá pedindo, a gente abriu a venda pro varejo também. Agora que você quer ter seu iPhone, vai conseguir comprar com a gente muito mais do de conta. Demorou? Então pega a visão para entrar na sua cabeça, os caras só vendiam para loja, para loja vender pra vocês. Agora eles vão vender pra loja e pra vocês também. Demorou? Vai aqui na descrição, entra aí no Instagram dos caras e pesquisa, chega lá e fala, Igão, eu achei esse Instagram, eu achei esse iPhone é, por esse preço. Vocês cobrem? Escobre. Oi Gão, posso ir aí retirar meu iPhone e pagar aí? Pode. Você vem aqui, retira, paga na hora e retira esse iPhone. oi igão, quero comprar 10 iPhone. Como é que funciona? Vem aqui. Paga os 10 iPhone e fone, leva na hora os 10 iPhone. Demorou? É ter para pra você. Continua aí na Thecast. Segue os caras aí. Se você é loja, compra com os caras. Se você é pessoa física, pode comprar. Eu tô dando meu nome no bagulho. Pode comprar. Demorou? É nós, tamo junto? Top, tamo junto. É ter bravos, filho. Esquece.